2022, compareceram nesta conservatória Célio Diniz Gomes, no estado solteiro, de 25 anos de idade, natural de Maputo e residente no bairro municipal de Congolote. Filho de Diniz Júlio Gomes e de Marta Alfredo Samuana. Violinda José Monjano. É da sua livre vontade contrair casamento com Célio Diniz Gomes? Célio Diniz Gomes, é da sua livre vontade contrair casamento com Violinda José Monjano? Sendo esse o vosso propósito, vão proceder à troca de alianças como símbolo de vossa honra. Another benga, benga, benga. Fazer promessas lindas e dar-te coisas que eu nunca te dei. Vão baixar textos no Google, mandar versos que eu nunca mandei. Mas quando isso acontecer, baby, stay strong, não te lembro.